amigos, voltando agora aqui com o meu amigo Clenilson Batista, no programa Talk Show especial demais. Você falou dos Beatles, o que você toca de Beatles? Beatles nada. Nada? A não ser ouvir as músicas e curtir aquele negócio. Mas é muito bom, Beatles eu sou fãzasto. Inclusive hoje vim especialmente com a camisa do Oasis, assim, a banda que eu gosto. Sim, que me ela tem alguma coisa de Beatles, né? Tudo a ver, sim, né? Sim, a influência maior deles é Beatles e é show de bola. Primeiro eu queria que você falasse um pouquinho da lendologia. Tá. O lance da lendologia. Lendologia é um papo, é a criação de um pensamento nativo urbano florestal. Porque nós vivemos dentro de um local que é o seguinte: aqui, onde nós vivemos numa ilha, cercada de verde por todos os lados. Então a nossa realidade é diferente da realidade de São Paulo, de Rio, né, da Europa, da onde vem todo o conhecimento e da onde vem o nosso aculturamento. Então, só que eu acho que nós temos que ter um pensamento nativo urbano, que é bem próprio nosso, que é próprio da nossa realidade. Aí então o que eu faço? Eu começo então a estudar nossas lendas e começo a dar a ela esse aspecto que os gregos dão para os mitos deles. Então eu pego Boto, pego Mãe d'Água, né, pego Mapinguari, pego o Curupira e começo então a fazer uma tradução e dá para eles uma função social. Os mitos. Então, por exemplo, Mapinguari. O que é o Mapinguari? O Mapinguari é um ser... Isso aqui é o continente perdido das águas doces. Então nós somos os encantados, somos os mensageiros de uma nova era, a Era das Águas. Porque nada melhor do que o Boto para explicar como é esse universo aquático que se chama Era de Aquário, que é a era que vem para causar essa grande transformação no mundo, que é o ponto que a gente vive atualmente. Então, o que a Terra precisa ultimamente, o que mais se ouve falar ultimamente? Preservação dos nossos mananciais aquíferos. Então, é a partir daí que começa então a desenvolver todo um pensamento lógico. Rapaz, esse Clenilson é fantástico, viu? Falou de alquimista, falou de música, falou de Deus, falou de religião, falou de um monte de coisa. Falou de borboleta, de Mapinguari, de céu, de tudo. Meu amigo, haja aqui na Power. Não é fácil não, hein? Show de bola, Clenilson, sucesso. Porque tudo se transforma. E o Boto é símbolo de transformação. Então, quer dizer, para a gente mudar e fazer essa grande transformação, e o B também é representado pelo Eu estou atrás de palavras com a letra B. Sim. Tem umas duas ou três aqui bem interessantes, mas tem uma que se eu disser eu vou ter que entrar numa outra teoria, aí eu posso horrorizar. Não, diga! Não. Vai horrorizar. É brincadeira. Vai horrorizar teu povo. Olha aí. só, não vai não. Eu quero que você cante a música. Você corta aqui, se qualquer coisa tu corta? Pode ficar tranquilo. Agora, meu amigo, com vocês, o meu amigo Clenilson Batista vai tocar o mais novo sucesso, né? Até porque ele nunca se livrou do grupo Capu, né? Nunca. Então pronto, então vai que é tua. Então é o seguinte, essa música fiz uma música que eu falei pro pessoal que era o seguinte, acabou esse negócio de protesto, acabou esse negócio de estar contestando. Inclusive eu li a letra antes, né? E eu achei interessante que você... Eu achei até meio covarde da tua parte. Sim, você foi um cara meio covarde. Sim, eu também achei isso. Eu vou ser sincero, eu sou sincero com meus entrevistados. Pode crer, velho. Assim como eu perguntei se o pai do Júnior Passos roubou, eu pergunto mesmo, entendeu? E eu estou lhe falando, você foi covarde, mas tudo bem, toca essa música aí, Mela Cueca. Pois é, porque... O pessoal vê como você é covarde. Pois é, que é isso, é exatamente isso. Falei, tô a favor de tudo, acho que as pessoas têm que respeitar tudo que está aí, está estabelecido pelo sistema, estabelecido por esse processo todo acadêmico que a gente vive. Então, acreditei nisso e aí coloquei a música. Então, a música é isso aqui, Ela é uma exaltação... Clenilson Batista... Cidadão de bem. Se for cidadão de bem. Se for da lei. Se for da lei. Aí começa assim, Você é livre, tá na Constituição. Você é livre se for da nação. Se for da nação. Você pode fumar. Você pode beber. Você pode fazer o que bem entender. Se for da lei, se for da lei, se for da lei, se for da lei, o que for da lei. Obedeça.
Se for da polícia, obedeça. Se for do juiz, se for da justiça, se for da verdade, se for da sociedade, se for da lei, se for da lei, se for da lei, se for da lei, o que for da lei, o que for da lei. Bom demais, meu amigo. Esse foi meu amigo Clenilson Batista. Sim. Parceiro, obrigado. Se for take show, se for do take show, se for do take show, véio, pode ficar ligado que é coisa boa. Pra todo mundo que for da sua família, né? Um grande abraço. Não é fácil não. Essa é muito boa. Vou usar essa. Meu amigo Clenilson Batista, parceiro, obrigado pela sua presença. Você entrevista mais especial. Tá certo, de verdade. Espero que vocês tenham gostado. Aqui é o Zaire, é com você. Pode crer.